E aqui está, da Aiken. Esse aqui é o Vic Double Core Oil Filter, ou Durval Careca 06, ou DC06. Só faltava ser DC61, né? Aí ia ficar sensacional. Então esse aqui é um Aiken Oil Filters Japan, ó. Aiken Industries. Já tinha visto um desse, Padalho? Primeira vez em contato? Primeiro contato. Então vou falar pra você algumas coisas que eu li. Em 1967 nasce. Você tava aqui, Padalho? Não. Então, nem eu. 99, ISO 9001. 99. E em 2006, ISO 4001. Nada disso importa. Eu quero que você chame uma serra aqui. Vamos ver se ele tem a dupla filtragem mesmo. E vamos ver o que acontece aqui. Chama da serra, Padalho. Disse que na filtragem ele faz perder menos pressão de óleo e deixa seguir mais fluido aqui dentro, sabe? Então ele passa por dois estágios. Uma coisa já é legal, não é anel de vedação, ó. É uma gacheta mesmo. Já é bacana isso aqui. Por quê, Padre? Agora? Porque anel de vedação, como ele não é preso, tá vendo? Esse lábio que ele tem aqui, ó, é preso no filtro. Uhum. Então quando a gente tira o filtro, garante que o anel de vedação vem junto. Tem alguns que quando a gente tira o filtro, a vedação fica presa no motor da moto. E aí se a gente não percebe que ficou lá e põe o outro filtro em cima, vaza óleo. No pain, no gain. Uma vedação. É, dupla filtragem, ó. O maior é 10 microns e o menor é 5 microns. Aí as partículas maiores param aqui. Uhum. Vai para a segunda filtragem, as menores param aqui. Uhum. Então você tem dois depósitos de sujeira. Um para as de 10 microns e um para as de 5. Então se esse aqui obstrui, esse continua filtrando com a de 10, porque os de 5 ficaram obstruídos. Então são dois elementos separados, né, que garantem aí uma excelente filtragem. E realmente é separado, olha lá, tem uma divisão metálica no meio, ó. A cápsula bacana, a rosca com uma parede, né, uma boa, espessura, né, boa para não espanar. A fixação aqui, ó, da parede do filtro com a rosca muito bem feita, né? Porque às vezes ela solta e a gente gira a cápsula do filtro, mas a rosca fica parada. Aqui parece ser bem prensado, ó, muito bacana. Bacana, gostei. Pô, legal, um produto bem diferente, hein? Aí, senhores, novidade aí da Mutec, vai estar trazendo. A gente fez um teste aqui. Eu até falei com o pessoal lá, falei, meu, vou rachar no meio para ver se é o que é. E realmente demonstra aqui ser o que está traduzido. É, como eu falei no começo, no Japão já é muito usado. Aqui ninguém nunca ouviu falar. Primeira vez aqui no canal, com exclusividade, tio Guedinha. E em breve eu já coloco na moto e ele vai começar a fazer esse trabalho de 10, 5, 5 menos 10, vezes 2, 15, fluxo contínuo, sem perder pressão e ao no coração. Quando você enxerga essas coisas, você gosta, Padre? Ou você tem nojo? Eu acho um luxo. Ah, bom, só pra saber. Olha, the side deposition. Olha aí, Padrelho. Olha aí. Padrelho. Padrelho pirou com essa usinagem aqui do parafuso, ó. Ele falou que queria ficar chupando até acabar essa. Legal, hein? Até acabar a estrelinha. Até sumir essa estrela. Cai em qual, Fubetá? Aí sim, hein? Marguerildo. Ó o pedaleirinho, ó. E agora vai jogar o discão. Trazendo de volta o prazer de equipar a motocicleta. Esse é o nome do quadro. Começa assim, não importa a cilindrada. Tem que tirar até o original, irmão. Você já colocou lá em cima? O quê?
O negócio original que vai ali? Não, o original é esse aqui. Certo. E vai entrar esse aqui. Certo. Ok. Ok. Between? É. Parte do câmbio, luxo e parte dos freios também. Simplesmente teso. O que você achou, Chico? Luxo. Então tá bom. Melhor não. Concorrente. Ai, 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 ai. O que você achou, Padarão? Fantástico. Fantástica no final? Então, beleza. Ai. Vamos à pilotagem. Estamos na garagem, duas fontes de luz, uma do celular e uma da minha cabeça aqui, ó. Mas nem todo rolê é flores, né? Dá uma olhada aqui, Chico. Esse aqui é o que faz a leitura do... O ABS está desligado, né? Mas do controle de tração. E aí, ó, você pode ver que tá com uma fita isolante aqui. Tive que fazer uma emenda porque ele cortou nesse último rolê. O que acontece? Tava junto num tarap só. Isso aqui andou para trás. Começou a raspar aqui no paralama e moeu. Aí, claro, tá assim por enquanto. Já pedi um novo. Aqui, infelizmente, 90 a 120 dias, né? Então, eu comprei pelo eBay. Deve chegar no máximo até dia 15 de janeiro. Tá na mão. Então, esse aqui é um quebra-galho. Vai funcionar, mas conforme começar a mexer muito aqui... Eu até coloquei um tubo de aquário para segurar até mais. Mas conforme for mexendo mais, essa solda não aguenta. E aí já era, então por isso tem que ser o cabinho zero, né? T-Drive. Se você tem a sua aí, você vai ver que é um olhal a sua, que é o OneDrive, e um desse. Um olhal e um desse. Aqui não. Aqui, ó. Tá vendo isso aqui, ó? Ó. É mínimo o que ela chacoalha, ó. Pra cima e pros lados, tá? Então, também quando passa em buraco, parece que tá caindo a frente da moto. Uma barulheira incrível. Mas, ó, tá vendo, ó? Tem esse deslocamento aqui lateral e tem isso aqui. Por quê? Se você reparar agora, inclusive, até ficou certinho ali no meio da pinça, ó, o disco. Então você vai ver que tá, ó, certinho, tá vendo? E original, geralmente, ele tem uma pequena variação aí, às vezes fica um pouco mais para um lado, para o outro e tal, porque a usinagem da roda original, todas elas, sem exceção, às vezes tem um pequeno joguinho, sabe? E esse joguinho é que depois de um tempo com pastilha podre, ele começa a empenar o disco. Por exemplo, ZX6, a nova 636, a minha roda, ela tem um desnível, né? Tinha, porque eu vendi a moto. Eu fiz isso, então eu recalibrei a roda, então eu trabalhei do jeito que tinha que ficar para o disco girar livre. Eu comprei uma roda reserva, também tinha isso. Então, por isso que muita 636 aí, depois de um tempo, o disco fica duro. Até para empurrar a moto, ela é dura, porque a roda fica travando. Então, a original dela tem um negócio que fica assim, ó. Várias eu já vi acontecendo isso. Essa aqui tem um pouco menos, tá? Mas o T-Drive resolve isso. Se você olhar aqui, essa aqui é o olhal, tá vendo? A Honda, olhal, e isso é um T-Drive. Então, isso aqui até barulho faz, ó. Tá vendo esse barulho aqui, ó? Ó. Parece que tá solto o disco, né? É isso. Então, o flutuante aqui é muito maior. E aí, olha só. Faz isso na sua roda, vê se gira assim. Ó.
Agora a gente vai no próximo delírio. Vamos lá. Muitos. Durvacê baixou a mesa? Não, jamais baixaria. Isso aqui é original dela. Essa versão, que é a R, ela tem a mesa mais baixa, tá? Eu já vi alguns vídeos que é legal você trazer para 12mm, certo? Ela é, se eu não me engano, 16 original, 12, tá? Isso aqui, se não é Suzuki, você vai ver isso aqui é rachadores, né? É os caras que gostam do 299, então não sei o que lá, e enfim. É, especialismo puro. Mas essa aqui é assim. E eu, inclusive, provavelmente vou subir ela, porque o Ohlins traseiro me permite isso, o original não. Mas, vamos lá. Ela sim deixa a frente mais firme, mais peso. Inclusive, deixa mais quieta, forçando mais o pneu no chão. Por quê? Porque essa moto é torcuda demais e tudo ela quer olhar para o céu, certo? Só que ao mesmo tempo, quando você deixa desse jeito, você força mais a bengala. E a bengala, na hora que você está a frenar, João, essa aqui, essa aqui, essa aqui. Ela faz isso aqui, ó. Certo? Você não vê, mas faz isso. Mesmo que você não sinta aqui em cima, ela faz. Às vezes torce mais assim, ou faz isso aqui, ó. Muito bem. Como tá mais assim para baixo, esse efeito ainda é maior. E o que acontece? Num sistema de freio, sente. Então, por que que acaba perdendo mais freio? Porque força mais. E aí, quando você tem essa pegada da roda, ela vai forçando o disco assim, ó. E aí, a pastilha vem para cá, volta, tal. Aí você dá pressão, aí a pastilha vai moendo assim, esquenta mais, né? E isso é uma coisa. Quando você tem o T-Drive, essa base aqui, então essa base, ela fica fixa e essa se movimenta, certo? Então aqui tá aqui e aqui. Então o disco fica preso pela pinça e a pastilha. E aí pode acontecer isso aqui, ó, que você nem sente. E outra, até mesmo quando você está posicionando a moto para entrar para as curvas, né? Pá, pá, tal. Ó, esse Teca 1, beijo Pirelli. Isso aqui é mamãe. Você às vezes não sente quando você dá um trail breakzinho assim, a frente meio dura, fica meio estranho. Isso aqui é por quê? Porque a bengala está forçando e o disco ele não consegue ficar quieto, ele tem que acompanhar a roda. Então fica forçando mais. Tanto é que quando dá a chimada, o que acontece quando dá aquela chimada brutal, e dá aquela lá, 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 você vai no freio e tá sem ninguém. Por quê? Porque abriu toda a pastilha. Desse jeito, o disco fica quieto, a pinça fica quieta, né? A pastilha fica quieta com o disco, né? Ele tá quietinho. E mexe aqui, ó. E aí, tanto faz se a roda tiver desnível ou não, se ficar fazendo isso aqui, se fazer isso aqui. Então, é mais um ponto positivo na pegada racing para quem gosta da emoção, certo? Então, ele ajuda mais esse trabalho aí, principalmente nessa forçada. E isso aqui, é, inclusive, por que que eu coloquei a Ohlins, tá? A Ohlinsinha agora tá com uma mola 100, inclusive tá escrito lá o 100zinho ali na lateral, ó, tá? Então, setup e configuração original, ela deve estar aqui com uns 15mm de pé-carga, certo? Tá vendo ali, ó? Nessa base aqui, ó. Eu tenho duas 24 ali. Aqui, foca, eu consigo subir 3mm, descer 3mm. Ou seja, eu tenho um gap de 6mm, que é o calço. E aí, com esse calço, eu consigo deixar a mesa... Por exemplo, se eu subir esses... Vai, fazer a conta de porco aqui. Se eu subir 4mm da... vai, 3mm da mesa é equivale a 1mm da traseira, de geometria, mais ou menos, tá? Só que o Ohlins me permite isso. Então eu faço esse ajuste sem mexer em nada, sem precisar colocar nenhum tipo de calço lá em cima. Não preciso mexer em nada do setup original, ela tá com 313 de altura, né? Daquele parafuso ali até aqui embaixo. E aqui eu faço isso para poder alterar e deixar menos carga aqui na dianteira. Beleza, filhos? Então isso aqui é um setup Ray aqui pra vocês conhecerem um pouquinho. Bom, felinhos, é isso. Quero aproveitar também para desejar um feliz 2024 pra vocês. Muita saúde, muita paz, moto, dinheiro. Dinheiro, saúde, mais moto. E vamos continuar a batalha. Ano que vem tem muito mais. E é nozes. Vou fazer depois um vídeo detalhado cada upgrade pra vocês, explicando o porquê. Posso fazer uma listinha de gastos também. Mas agora, a Susan tem minha cara. Ela é uma... DC Style, então tem que ter minha assinatura e essa tá com tudo que eu queria colocar do jeito que eu gosto. Maravilha? Agora do próximo vídeo, together, feliz 2024 de novo, au! Total.